Segunda-feira, mais uma semana começando e os termômetros iniciaram o dia, gente, com temperaturas mais altas em relação à semana passada. Hoje a mínima foi de 21 graus aqui em Três Lagoas e a máxima será de 31 graus. Pela manhã já vivemos aí quase todas as estações do ano, né? O dia amanheceu bem fresquinho, o sol já saiu, já chuviscou em algumas áreas aqui de Três Lagoas, já aconteceu de tudo hoje por aqui. Vamos dar um pulinho lá fora para saber como que tá o tempo neste exato momento. Será que tá chuviscando? Sol? Olha só, céu parcialmente nublado, né? Nós temos um solzinho aqui em Três Lagoas. Hoje a máxima, então, é de 31 graus. Quem está caminhando aqui pela nossa cidade, quem está aí saindo do serviço, pode ver que o céu está neste exato momento assim, ó. Temos um sol, tá fresquinho, venta bastante lá fora, coisa que não é de costume aqui em Três Lagoas, né? Mas esse clima tá bem agradável hoje por aqui. E essa semana, gente, tem previsão de chuva em áreas isoladas para as principais cidades da Costa Leste. Então vamos conferir como fica o tempo amanhã, terça-feira, aqui para nossa região. Então, começando aqui por Três Lagoas, olha, mínima de 20 graus, máxima de 33 graus. Brasilândia, mínima de 19, a máxima de 32 graus. Água Clara, mínima de 21, máxima de 33 graus. Vamos saber em Aparecida do Taboado como fica por lá. Olha só, mínima de 21 graus e a máxima de 32 graus. Paranaíba, mínima de 20 e a máxima de 32 também. E Inocência, mínima de 20 graus e a máxima de 33 graus. Lembrando, gente, olha que todas essas cidades estão com sol entre nuvens, porque tem previsão de chuva em áreas isoladas. Fernanda, com você.